A campanha nacional de vacinação contra a gripe começou hoje e já com fila. Só que muita gente foi para vacinar e não estava no cronograma de prioridade para o grupo de risco. Por isso, é preciso ficar atento à lista. No primeiro dia da campanha nacional de vacinação contra a influenza, a movimentação nos postos de saúde já foi grande. E a expectativa é que só na capital quase 316 mil pessoas sejam imunizadas. Nós vamos tentar organizar para que realmente somente as pessoas que pertencem aos grupos, que são considerados grupos de risco, aqueles grupos, aquelas pessoas que têm um potencial de sofrer danos sérios à saúde por causa da gripe, e nós vamos tentar respeitar isso o máximo possível para que nós não deixemos de cumprir o que está determinado pelo Ministério da Saúde. Na primeira semana de maio, o público-alvo atendido pelo cronograma são as gestantes, crianças e mulheres que acabaram de dar à luz. No dia 13, acontece o dia D, com uma força-tarefa para atender todos os públicos prioritários de uma só vez. Todos devem trazer documentos pessoais, carteira de vacinação e algum documento que comprove que fazem parte dos grupos prioritários. Quase não existem efeitos colaterais da vacina e o superintendente de Vigilância em Saúde explica o motivo da vacinação ser feita nessa época. Lembrando que essa vacina demora 15 dias para fazer efeito. Por isso nós estamos vacinando agora, porque como ela é sazonal, o nosso clima frio só acontece no final de maio, começo de junho. Então, para que chegando lá, as pessoas já estarão devidamente imunizadas.